Distribuição Network. Máquina do Amor. Versão brasileira. PTI Rio. Minha gata é tão legal, faço amor com ela quase toda hora, tão legal, e sei que ela me ama muito. Oh, oh. Vocês querem uma carona? Não queremos. Tem certeza? Temos. Eu vou para aquele lado. Ah, são umas franguinhas bobas, hein? O que é aquilo? Ela tá pedindo carona. Cuidado aí, ô! Aí, ô, Silva! Ei, garotona esperta, vem aqui que eu vou te dar uma carona, anda logo. Ah, valeu. Eu vou te levar pra casa. Ei, você não é uma muchacha. É isso aí, mas olha, cara, é o único jeito de fazer alguém parar, sabia? É, mas tá sabendo, mano? Isso é uma pilantragem. É, mas saca só, eu dormi numa trincheira ontem à noite, cara. Tava tão frio que minha cabeça quase caiu, ó. É, eu não sabia que você tinha pescoço, senão eu nem teria parado. Ih, cara, gostei da tua carreta, um barato. Gostou, é? Ah, e foi você mesmo que transou ela? É, cara, eu fiz tudo sozinho, tudo. Ih, malandro, demais, olha só. É, parece que ficou legal, mano. É. Bom, eu vou te dar uma carona. Ah, tá legal, dá um tempo aí que eu vou apanhar uns bagulho que tem. Tá legal, mas não demora não que eu tô com pressa, hein? Ah, que furada. Tá legal, vamos embora. É, dá só mais um tempinho aí, gente boa. Tá faltando uns bagulhinhos ainda, eu volto já. É jogo rápido, joguinho rápido, né? Depressa, cara. Vai fazer uma mudança? Que diabo. Por que eu dei carona pra ele? Atenção todas as unidades. Setor 5, 4, 6, 2 e 9. Atenção. Alerta para todos os veículos do referido serviço. Lembrando primeiro. Avisamos nós. Volta a segunda! É, legal, vamos lá! Ei, cara, pra onde é que você tá indo, hein? Pra mim já tá legal aqui, pode parar aí. Você não tá com medo de correr de carro, né, mano? Ei, cara, você tem bola aí? O quê? Ah, bola? Não tenho bola não, mano. Mas você sabe que eu tenho uma coisa melhor? Eu tenho um baseado. Ah, grande presença. É. Olha, toma aí, acende. Vamos ficar com o olho de chinês. Que tipo de baseado é esse, cara? É um baseado da pesada. Ah, parece um palito de dente, cara. Não é um palito de dente. É um palito de dente, sim, aí, saca? Não, mano, é um palito de dentes.